parar e pensar. Às vezes você está muito gordo, então você vai achar. Deixa eu levantar a cadeira. Deixa de bancada e a gente come. Isso não fala assim. Sabedores que somos que o Wagner não está nem na cidade, nós vamos adiantar o tempo. Peço a vocês desculpa por essa situação, mas tanto a sindicância da prefeitura, do TIES e do Anjo Verde de Lapa, como a nossa, existe uma série de... gama de declarações e não basta.
Então a gente tem que chegar com a conclusão. Infelizmente, o Wagner não está aqui. Então eu vou falar como falou para vocês e vocês rebatem. E algumas coisas que ficou pendente. É, eu gostaria de saber se tem alguma coisa na sala que incomoda vocês. Eu acho que é assim. Até para seguir o mesmo padrão. Depois você faz as suas. Né? E até quando eu estive na delegacia para acompanhar o inquérito lá, e aí o delegado, então, com essa história de tá encerrando em sigilo, não tá em sigilo. Não, aí não está em sigilo. Não, aí. É. Era meio que uma ordem vinda de lá, e não era, aí ficou um negócio meio confuso, então acho até para seguir, para a gente continuar tendo a boa vontade dele lá, sabe? Não, a imprensa depois eu divulgo, é não, aberto, sim, claro. Tá, agora claro. Filmar isso aí é constrangedor, eu reconheço. É, não, e como ficou essa situação lá, que ele não está aqui para se defender, então é ruim falar, mas o delegado falou, ó, o Wagner me usou para falar que estava em sigilo, que eu tinha orientado ele, aí ele pôs mais da metade do inquérito, nem os advogados estão podendo ver, e aquilo virou meio que bagunçou. Então, para que eu continue tendo uma boa vontade lá, eu manteria isso aí, esse pedido da primeira audiência. Ah, obrigado. Mas está sendo desde o começo, Luciano. Então. Sim. Entendeu? Não é chatice, não. Não. É porque aí fica tudo mais...